Fala pessoal, mais um almoço com o TF no ar, nosso segundo conteúdo nesta quinta-feira. Vamos falar sobre Botafogo de futebol e regatas, vamos trazer muitos conteúdos a respeito do nosso time que estreou ontem no Campeonato Carioca com uma vitória magra, mas importante em cima da equipe do Madureira até mesmo para uma retomada na confiança do nosso time visando essa temporada de 2024. E o técnico Thiago Nunes foi bem participativo na entrevista coletiva de ontem. O Thiago não foge das perguntas, isso eu acho interessante, ele não fica em cima do muro quando tem que responder responder alguma coisa mais séria, responde. Ele gosta de conversar e interagir com a imprensa. Ele falou ali alguns pontos que eu achei interessantíssimos. Que eu vou colocar aqui para vocês: falou sobre Valentim Adamo e também Diego Hernandes, comenta ali também sobre o perfil de reforços. Que ele quer para o Botafogo. Vou colocar isso aqui mais na reta final do nosso conteúdo, mas eu quero falar com vocês primeiramente sobre Gatito Fernandes, que fez uma boa estreia ontem, né? Voltando a ser titular do Botafogo. O John ainda não tem condições de jogo, mas o Gatito ontem começou muito bem. Na meta Botafoguense, fazendo grandes defesas, mostrando ali segurança. É, teve ali boa atuação. Fazendo cera no momento que tinha que fazer cera. Eu até li de alguns torcedores ontem, quando fiz uma publicação sobre o gatito né, lá no meu Instagram, falando: Pô, o gatito não usou o modo ali é, da lente de contato. usou, Aliás, usou, não usou o modo da lente de contato. Né? Para quem a gente sempre brinca com isso, né? que quando ele faz cera, ele fala, pô, chama o departamento de frente, pô, minha lente saiu do lugar, tenta ajustar aqui, sempre fez isso, e ontem, gente, é, o time morreu, acabou a perna ali na reta final do jogo, tinha que segurar de alguma maneira, é, alguma maneira tinha que ser feita para o Botafogo segurar a vantagem, e o Gatito fez uma cerinha ali no final do jogo, é importante, mas eu gostei de ver o Gatito mais ativo, eu gostei de ver o Gatito é, fazendo boas defesas, fazendo um bom jogo, porque quem ganha com o Gatito indo bem somos nós, né, porque a gente... Tem um Gatito como goleiro, tem o, o John também como goleiro e quem tiver melhor tem que jogar. E eu gostei de ver o Gatito bem. Não sabemos se ele será titular em todas as partidas, o Thiago Nunes disse que vai rodar o elenco, não sei se isso inclui também a presença de um goleiro, se ele vai rodar John e o Gatito também ou se ele vai deixar o Gatito pegando o ritmo para jogar com a nossa camisa. Mas estamos bem servidos de goleiro e foi ótimo é, você ver que o Gatito, Começou bem a temporada de 2024. Falem aqui o que vocês acharam sobre Gatito Fernandes. E o técnico Thiago Nunes respondeu a respeito de Diego Hernandes e Valentim Adamo. Sobre Valentim Adamo, ele deixou claro que o jogador ainda não tem condições para jogar com a nossa camisa. Está muito abaixo dos seus outros companheiros. Vai precisar ganhar isso dentro de campo. Já Diego Hernandes, ele já vê... Esse atleta de outra posição, jogando como talvez um reserva do Eduardo, jogando um pouco mais por dentro. E eu creio que, até mesmo pelo Eduardo ter jogado 90 minutos ontem, o Diego Hernandes deva ser titular contra a equipe do Bangu no próximo sábado e terá, finalmente, uma chance de vestir a nossa camisa. Vejam aí o que o técnico Thiago Nunes falou sobre Valentim Adamo e também Diego Hernandes. Thiago, boa noite. Boa noite. Ludiana, do Visão Botafoguense. Queria te perguntar, né? Você falou sobre o jejum... Que foi encerrado hoje, eram 11 jogos já sem, sem vencer. O Botafogo também surpreendeu a torcida, quem viu, acho que todo mundo da imprensa também, em relação à tática que foi utilizada hoje, você falou que é, foi circunstancial, foi um teste, teria que testar. Mas eu queria perguntar sobre alguns jogadores que a torcida ainda não viu ter muita rodagem ainda. Valentim Adamo, que ainda não foi relacionado, Diego Hernandes. Todos podemos esperar que esses jogadores serão utilizados para rodagem, para vermos. O futebol dele para ver o que esperar desse jogador? Que eu tenho muitos jogadores também que estão na mesma condição que eles. Né? Que também estão. Sim, sim, claro, mas é... eu tenho outros jogadores que também que estão nessa disputa pelas posições, pelas funções dentro do campo. Especificamente dos dois jogadores que você me perguntou. O, o, o Diego estava hoje relacionado. A gente também tem que ter um pouquinho de percepção. Né? Quando eu cheguei aqui, o Diego vinha sendo utilizado como um extremo. E ele, na sua posição de origem, na sua função de origem, era um jogador que vinha mais como um meio interior, né? um jogador mais de enganche, que joga mais centralizado dentro do campo. Ele treinou dessa forma comigo agora né? nesses sete dias iniciais, mais centralizado. Agora vai dele também, né? merecer as oportunidades, as circunstâncias também têm que colaborar. Até como falei antes, as próprias trocas hoje partiram muito mais da parte física do que da questão da parte técnica ou tática. Né? Então, eu penso que sim, eles vão ter oportunidade, mas tem outros jogadores que vão competir. Né? O Adam ainda é muito recente a chegada dele. Chegou ano passado, mas ainda tem um processo grande de, de uma caminhada longa ainda para amadurecer. Né, tem muitos comportamentos ainda que ele precisa evoluir né, como atleta. Não está pronto ainda para jogar no nível que a gente deseja, mas está com a gente, está treinando com a gente, está convivendo, está ganhando essa rodagem no dia a dia. E se ele convencer né, no dia a dia, superando as suas concorrências, ele vai ter a oportunidade de minutos. Caso contrário, eu vou optar por outros jogadores. É isso, então o Diego Hernandes vai receber oportunidades, talvez por dentro. E era por onde ele jogava no Uruguai e ia muito bem. Chegou na seleção do seu país jogando por dentro, não como ponta. Vamos torcer que, se o Uruguai tiver chance no próximo sábado, ele vá bem com a nossa camisa. E o Thiago também falou a respeito dos perfis, né? Que ele busca sobre contratações, de que maneira que o Botafogo quer contratar, qual o tipo de jogador que o Botafogo quer contratar para essa temporada. Vejam aí também essas falas do Thiago Nunes a respeito de reforços para o Botafogo. O perfil básico de elenco são jogadores com alta capacidade física, competitivos, né, que sejam agressivos na fase defensiva, que sejam agressivos com bom potencial ofensivo, que tenham um bom pé, que sejam jogadores comprometidos com a parte tática e com o nosso projeto. Então, comportamentalmente é isso, basicamente. Depois, a posição, né, a gente tem um processo muito claro dentro do clube. E quando eu vim para cá, eu sabia disso. É um processo onde a gente detecta quais são qual, qual é a posição ou função que a gente quer desse jogador no campo. Uh, o departamento de scout nos traz alguns jogadores, eu indico alguns jogadores também. E a gente faz avaliações em conjunto com o departamento de scout, com o Mazuco, né, tem o aval do John também nesse processo, né, porque no final das contas é ele que paga a conta, né, e a gente também tem que saber compartilhar isso, mas o objetivo principal é que tá, tem uma linha de perfil muito clara de jogadores. Se a gente, se o jogador vai dar a resposta que a gente deseja efetivamente, bom, aí é uma variável que a gente controla pouco. A gente tem tentado errar o menos possível, porque além da qualidade da característica tem uma questão que é o valor de mercado do jogador. Né? Às vezes o Botafogo não tem condição de comprar um cara que a gente deseja como primeira opção. Às vezes sai um monte de nomes para vocês que aí todo mundo fica empolgado, mas na hora do vamos ver, o cara é muito caro, fora da realidade. Né? Então é, tem uma série de fatores que tem que convergir. Para gente conseguir fechar um jogador e enquadrar ele no que a gente imagina aí para a temporada. É isso, o Thiago deixou claro que é jogadores intensos, jogadores com inteligência tática, é jogadores que cumpram suas posições e suas funções e assim, uma tentativa de ter um Botafogo forte para o ano de 2024, é isso que todos nós esperamos. Mas comentem aqui, vocês acham que esse perfil está bom de reforço para o Botafogo, de contratações, jogadores que chegaram, jogadores que poderão vir? E também sobre Valentim Adamo e Diego Hernandes, se ele está certo em suas avaliações. Claro, quem acompanha o treino é só o técnico Ontem eu tive a oportunidade de acompanhar o um treino no Botafogo, mas ali com pouquíssimos jogadores, mas a gente não vê treino, a gente não sabe quem está indo bem, quem está indo mal. Mas é falem aqui embaixo, as opiniões de vocês são sempre importantes. Galera, daqui a pouco tem resenha com o TF e à noite, Noite alvinegra. Eu não sei exatamente que horário que eu entrar noite Noite alvinegra. vai ser no horário que eu chegar lá em casa, lá em volta redonda. Tamo juntos. Fogo neles, pra cima deles, fogão, sempre fogão. Valeu, fui, tamo junto.